que mais pode me contar sobre o Vale Sinistro, Nadia? Meu povo fica longe daquele lugar. Eles têm ficado por séculos. Quando os soviéticos vieram pra cá, eles tentaram construir um posto avançado no vale. Mas eles enfureceram a Baba Yaga e ela enlouqueceu a todos. O vovô me contou sobre ela. Me disse que ela vive numa casa mágica que consegue caminhar com as pernas de um pássaro. Você acredita nisso tudo? Na casa com pernas de pássaro? Eu acredito no vovô. Ele estava no gulag quando os soviéticos levaram minha avó para o vale para ajudá-los a estudar as ruínas. A bruxa matou ela e ele nunca mais se esqueceu. Mas uma bruxa vinda direto do folclore russo? Parece improvável. Só... tome cuidado. Tem alguma coisa no vale. Nada de bom acontece naquele lugar. Merda. Firme. Lara, espera, eu tô captando uma transmissão. Você tem que ouvir isso. Vigia, responda! Nós precisamos de... extração imediata! Porra, aquela... tá andando... como é possível, mas... que porra... Lara, você ouviu isso? Era a bruxa! Tem alguma coisa definitivamente acontecendo lá. Seja lá o que for, eu vou descobrir a explicação. Não precisa entrar no templo antigo. É só descer o caminho de madeira pelo penhasco. Deve ter uma corda levando até ele. O caminho vai te levar direto pro vale. Que barulho é esse? Sem este lugar, essa escultura divina de vento e rocha, nós estaríamos perdidos. A história do batedor que encontrou este lugar é conhecida por todos nós, mas a maioria de vocês não sabe o quão perto chegamos de morrer. Estávamos perdidos nas montanhas, sem comida, sem esperança. Começamos até a duvidar do profeta. Mas o batedor ouviu o som e compreendeu que era um chamado. Ele escalou os penhascos sozinho, guiado pela música. E de lá... viu a nossa salvação. Este não é só um santuário em homenagem a ele e sua bravura, mas a força de nossa fé. Isso era um tipo de santuário. Peregrinos vinham aqui para mostrar respeito.
Pronto. Pelo menos este contrapeso ainda funciona. Se eu baixar o portão, consigo escalar mais alto. Dizem que você nunca se esquece da primeira vez que escuta esse som. Meus pais me trouxeram para cá para contemplar os mistérios além do santuário. Quando chegar a hora, eu trarei meus filhos aqui. Dizem que sem a música das montanhas, nossos ancestrais teriam vagado pela terra até morrerem. Mas em vez disso, as montanhas os chamaram para casa. Assim como elas me chamam. Eu tenho que conectar o contrapeso com a manivela. Talvez eu consiga balançá-lo de alguma maneira. Droga, isso não vai servir pra nada nesta altura. Eu tenho que conectar o contrapeso com a manivela. Deve estar faltando alguma coisa. O que é essa lâmina? Preciso sincronizar isso melhor. Eu tenho que conectar o contrapeso com a manivela.
Talvez eu consiga balançá-lo de alguma maneira. Consegui. Agora é só abrir a porta. Inacreditável. É uma formação natural. É um códice. Esse descreve uma série de reflexões sobre força de vontade. O Vale Sinistro está perto. É só descer o caminho de madeira pelo penhasco. Uma veste cerimonial usa... Tem um pequeno acampamento aqui. Parece que o vovô chegou até aí, pelo menos. Você está quase no vale. Nádia, eu acho que encontrei seu vale sinistro. Não sei se é a... Minha netinha Nádia. A essa altura você já sabe. Estou indo para o vale para matar Baba Yaga, a bruxa. Parti em busca de vingança por sua avó. Novos visitantes chegaram ao nosso vale. Homens armados em helicópteros. Não sei o que eles querem, mas se quiser ir, sei que esta é a minha última chance. Para entender o porquê, você merece saber a verdade. Seu avô não é um homem sábio. Trabalhei duro e me tornei um homem bom por sua avó. Mas nem sempre foi assim. Eu vim do Ocidente, onde em qualquer vila vivem milhares de pessoas. Eu era um homem preguiçoso e, quando entrei para o partido, sonhava com uma vida fácil, uma mesa confortável na cidade grande. No entanto, me mandaram para cá, para o fim do mundo, para vigiar homens e mulheres, vê-los trabalhar, definhar e morrer, para tomar parte no castigo deles. Eu sabia que era maldade, mas não sabia como lutar até encontrar ela. Baba Yaga, mas tem alguma coisa aqui. Tenha cuidado. Essa é a terra dela.
Contato inicial com um ancião nativo feito às 7 da manhã. Inicialmente pensamos que ele estava participando de um ataque às instalações, mas ele se afastou seguindo por um canyon não mapeado. Recebemos autorização para seguir à distância e já encontramos ruínas e outros sinais promissores. Estamos tentando manter a calma, mas parece um grande achado. O bônus da descoberta já está na mão. Não, eu devo estar sonhando. Não é real, não pode ser. Continua andando. Lara. Pai, não. Não pode ser. Não. Espera. Eu estou aqui. Espera. Onde eu estou? Até onde vai esse caminho? Vem cá. Isso não é real. Não ele. Pai, para! Meu Deus, não! Eu preciso sair daqui. Há uma verdade por trás de tudo. Eu só quero ir embora, por favor. Não. Isso não é... Você está aí?
Sim, eu tô aqui. Eu acho. O que aconteceu? Você começou a tossir, disse alguma coisa sobre flores e pólen. E depois mais nada. Eu pensei que a bruxa tivesse te matado. Eu acho que eu tava alucinando. Meu Deus, eu espero que sim. Alucinando? Tem uma flor no vale que pode fazer com que as pessoas tenham visões. Mas os efeitos são muito fracos. Alguma ideia de que lugar é esse? Eu tô vendo uns dutos e canos. Soviéticos, aparentemente. Deve ser o posto avançado que os soviéticos construíram para estudar as ruínas. Minha avó era uma erudita e eles a trouxeram aqui para ajudar com as pesquisas, mas... foi a última vez que vovó a viu. Só restou um sobrevivente, um oficial que saiu rastejando de lá semanas depois. Ele disse que a bruxa fez eles fazerem coisas. Nunca peguei minha filha nos braços. Tiraram ela de mim na mesa da cirurgia. Tentei lutar, mas além de serem muitos, eu estou cansada. Me arrastaram para longe, separando nossos três corações. Me levaram para um vale recôndito com ruínas antigas. Disseram que se cooperasse, eu poderia ver minha família de novo. Não confio nesses monstros, mas não tenho um plano melhor. Vi flores curiosas aqui. A exposição ao pólen deixou os vigias alterados e eles nunca vão além do nosso pequeno entreposto. Me trouxeram aqui na esperança de que meus conhecimentos em botânica os ajudasse a encontrar um antígeno. Finalmente, o Estado encontrou utilidade para mim. Eu entrei no jogo. Só concordo e sorrio. Mas não vão conseguir me dobrar de novo. Pela minha filha, pelo Ivan, eu vou sobreviver. Alguém esteve aqui, recentemente, construindo por cima das ruínas. O que você está vendo? Um tipo de destilaria improvisada. Tem cheiro de flores. Porra, é claro! Ela está refinando o pólen, usando-o como arma. Não tem mágica aqui, Nadia, só alguém muito esperto. Mas espera, se é só uma pessoa, o pólen não afetaria ela também? Se ela consegue resistir de alguma maneira, nós conseguiremos também. Tenho que dar um empurrão de algum jeito.
Já faz semanas que esses canalhas me arrastaram do gulag. Me tiraram de perto do Ivan e da minha filha. Me trouxeram para esse vale estranho. Eles me incumbiram de encontrar uma maneira de neutralizar os efeitos inusitados do pólen que paira no ar. Acredito ter encontrado uma fórmula que pode funcionar. Um extrato das vagens da semente da planta. O fígado de animais que consumiram as flores e metabolizaram as toxinas. Um derivado de fenotiazina. O último ingrediente é um risco. Eles têm grandes quantidades no gulag, onde usam como inseticida. Ele também pode atuar como antipsicótico rudimentar, apresentando semelhança química com outros compostos que já estudei. Ou pode ser venenoso. Vou testar a fórmula em mim mesma esta noite. Encontrei uma coisa. Um dos prisioneiros anotou uma fórmula que pode combater os efeitos do pólen. Tem que ter sido da minha avó. A bruxa matou, mas agora ela vai ajudar a salvar o meu avô, que nem nas histórias dele. Ai, Nadia. Tenha fé, Lara. Volte para a base soviética onde nós nos encontramos. Vou ajudar você a encontrar o que precisa. Ok, Nadia, eu voltei para a base. Alguma dica de onde começar a procurar? Tá. Primeiro as vagens com sementes. As flores crescem nas cavernas da área. Nunca são suficientes para te deixar doente, então você pode coletá-las com segurança. O
Os fígados devem ser fáceis. Os cervos na área se alimentam das flores, você só precisa rastreá-los. Quanto à inseticida, eu tenho uma ideia de onde encontrar um pouco. O vovô me ensinou a ler em russo. Eu vou olhar nas listas de equipamentos antigas para ver se descubro onde eles guardaram. Te aviso quando encontrar. Certo. Vou começar a coletar os outros itens agora. Só preciso das vagens com sementes agora. Lara, tem uma coisa aqui que você vai querer ouvir. Vou passar pra você. Equipe Bravo ainda está desaparecida e nós não recebemos nenhuma transmissão desde o pedido de ajuda. Precisamos enviar uma equipe de resgate. Termine sua patrulha na base soviética
Veja se consegue rastrear a nativa. Ela tem alguma coisa a ver com o desaparecimento da equipe Bravo. E precisamos de informações antes de enviar mais de vocês. Entendido. Consegui ir para um lugar seguro? Estou em um lugar seguro e coloquei armadilhas do lado de fora. Se a situação ficar complicada, tem um túnel subterrâneo pelo qual eu posso escapar, mas ainda preciso terminar de ler as listas. Isso é normal pra você, Lara? Eu não tô acostumada com isso. Pessoas tentando me matar. Acho que não é uma coisa com a qual você consegue se acostumar. Só se cuida. Eu penso no papai todo dia.